eu sou o professor Hamilton Oliveira e venho aqui dizer para você que nós elaboramos um mega pacote de 10 solos de músicas bem selecionadas. As aulas desses solos são em vídeo, com a tablatura, com os acordes e, o melhor de tudo, a base de fundo para você praticar o solo. Um, dois... pacote de 10 solos bem elaborados em vídeo, você vai levar de brinde um mega pacote de escalas pentatônicas ao longo do braço do violão. Quer saber mais? Me manda uma mensagem no WhatsApp.